não vai adiantar de porra nenhuma. A única imunidade que se consegue é com vacina. Não existe tratamento precoce. Já perdi milhões de amigos, quase perco um primo. Milhões de pessoas órfãos aí, sem pai também, sem mãe, sem filhos. Ele é um genocida. A gente está fazendo um protesto contra esse governo Bolsonaro, genocida, que não comprou vacinas e não fez nada para cuidar da gente nesse último ano. Mamili kayo, magpabakuna kayo o ipakulong ko kayo sa silda. Sabi ko sa inyo, yung silda dyan sa mga pulis, walang linis yan. Tamad yung pulis maglinis. Nandoon ng lahat na ng baho nandoon. Doon kayo. I will think it over very hard. Legally, of course. So. Pero pag hindi ayaw ninyo, ipa-aresto ko kayo. That is in pursuance to a policy of crisis of health issue.